disse que a data de entrega do trabalho era até sexta-feira. Então qual é que acabou o tópico 3? Como é que tu estás? Ah, é, isso é qual é que acabou o segundo tópico de desenvolvimento. Diz-me uma cena, quem é que fica a tratar do quarto tópico mesmo? Mariana. Ah, ok. Eu depois então vou-lhe mandar uma mensagem só para saber mais ou menos como é que as cenas estão. Ok. Acho que a estrutura está boa, acho que podíamos usar mesmo, tem resultado bem. E diz-me... Espera aí, já te digo. Pai, encosta aí, Sasha. Espera! Espera!
Eu acho que ando a vivenciar atividades paranormais e fui pesquisar sobre o assunto. Encontrei um site de um autor americano, um autor e psicólogo americano, Richard Wiseman. E de acordo com os estudos de Richard, ele teoriza que as presenças que produzem atividades são almas que foram propositadamente retiradas do mundo dos mortos, ou seja, estão presas entre a gente. Por um ato de necromancia ou um ritual específico. É há uns tempos em que mandei uma caixa do setup do filme do Poltergeist antigo, em que a atriz principal morreu e muita gente não sabia, ninguém sabia porque era, e muitos especularam que fosse alguma coisa amaldiçoada ou assim do setup do filme. E eu não sei até que ponto é que essa caixa não está amaldiçoada. Basicamente, eu acho que tinha que destruir essa tal caixa para acabar com tudo o que penso que tu tenho a certeza que estou a vivenciar.